pessoal, tudo bem? Rafael Foreste da Brasil Peace, sou zootecnista e um dos sócios diretores. Primeiro de tudo, você que não conhece a gente, dá um like, se inscreve lá no nosso Instagram, segue a gente lá no Facebook, tá bom? Todos os nossos contatos estão aqui na descrição, certo? Gente, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre rede antipássaro, tá? Por quê? É um vídeo que eu nunca gravei, é uma coisa super importante que vai em todos os nossos projetos, só que pra gente é algo tão comum que às vezes passa despercebido, tá? E só uma coisa, pra vocês notarem, a gente tá a 2 metros de um dos nossos compressores radiais. Então você que sempre pergunta pra gente se o compressor radial faz muito barulho e tal, aí tá a demonstração, não faz barulho nenhum, inclusive a gente nem... A gente nem se incomoda em gravar, ó. Vou ficar um pouquinho quietinho para vocês escutarem. Viu? Não dá para escutar nada. Então você que está querendo criar perto de uma residência, no seu condomínio, fica à vontade, vai ser bem tranquilo. Beleza, gente. Ana, você consegue chegar um pouquinho mais perto? Então, gente, ó, só para vocês verem. O que que é uma rede antipássaro? É isso aqui, ó. Isso aqui é uma rede que nós utilizamos para evitar predação de morcegos. Morcegos predam muito juvenil, muito alevino durante a noite, tá, gente? Principalmente no Nordeste. Se você for de noite num tanque desse e ficar observando, vocês vão observar eles dando os mergulhos, às vezes saindo com um peixinho agarrado, tá? Aqui a gente está em Mairinque, no projeto da piscicultura aquariana, tá? Ela está no primeiro ciclo. Ela está aqui com, basicamente, nesse segundo ciclo dela, ela está com basicamente 3 toneladas, tá? Ela está com 1 tonelada da primeira despesca, que é a rabeira, certo? Ela está com 1 tonelada de peixe gordo e ela está com 3 mil juvenis aqui no... na APA, né? Isso aqui a gente chama de APA. Então aqui tem 3 mil juvenis. Eu não tô jogando ração para juvenil, tá? Então eles vão ficar só beliscando. E para vocês verem lá atrás, os peixes gordos. Então isso aqui é uma demonstração do nosso sisteminha. E eu liguei agora os filtros, né? Lá atrás o sistema tá começando a rodar, eu tava limpando, dando a consultoria para ela. Então os filtros estão começando a rodar, tá, gente? Beleza, só para vocês entenderem o porquê que eu fiz essa demonstração para vocês. É super importante vocês entenderem que numa APA o peixe ele fica muito fácil pro martim pescador, para uma garça, para outras aves predarem eles. Então imagina 3 mil peixes aqui numa APA aqui de 10 metros quadrados, entendeu? É muito fácil o animal pegar eles. Tanto que a gente achou um peixinho morto, ó, esse peixinho, ele morreu com a bicada de um predador. Então, foi até por isso que eu resolvi gravar o vídeo, porque é uma oportunidade, né, para vocês verem que assim, por exemplo, uma ave pequena vai comer em torno de 60 peixes desse aqui por dia, tá? Isso que ela come, tem os que ela fere e acaba morrendo. Então o que acontece? É um prejuízo enorme para o criador. A gente está falando de um animal, às vezes tem 10, 12, tem pessoal que, graças a Deus, não gosta de predar eles, então meu, vai aumentando, sempre aumentando. Então para você não precisar matar eles, que é algo proibido, tá, gente? Não pode matar as aves, né? O certo é vocês cobrirem o seu tanque com uma rede antipássaro. Aí você não precisa predar, não precisa desbalancear a cadeia alimentar aí do seu ambiente, né, da sua região. E você, com investimento baixo, você consegue proteger a sua criação de animais igual a gato, cachorro cair no tanque, uma criança cair no tanque, predação de aves, predação do ser humano, né, que tem a predação do ser humano. Então tudo isso deixa a sua criação mais segura. Então, gente, é o básico, básico do básico você ter uma rede antipássaro ou estufar, né, lonar, estufar o seu projeto, né?
Aqui em Mairinco, por exemplo, faz 10 graus algumas épocas, né? Tem uns vídeos nossos aqui, o cachecol, tudo. Então, se você tivesse uma estufa, aí não precisa da rede antipássaro, lógico. Tá bom? Então, no vídeo de hoje, importante. Meu, tenha em mente, se você tiver 10 aves aí predando seu tanque, você vai ter em torno de 600 peixes sendo perdidos por dia, né? Você pode matar eles? Não pode, gente, isso aí é proibido. Para que a rede antipássaro serve? Para proteger contra a predação de mamíferos, predação de aves, predação do ser humano, né? Roubo. Então, protege bastante, principalmente você que tem criança. Às vezes a criança vê um brinquedão desse aqui, quer mergulhar, quer pular lá de fora, se afoga. Criançada terrível, entendeu? Então é bem importante vocês terem isso. Ah, Rafa, e na criação de camarão? É bom também. Só que na criação de camarão, toma cuidado para não deixar a rede antipássaro encostada na água, tá? No peixe também. Por quê? Porque se ela fica encostada na água, a ração fica. O peixe não consegue ter acesso à ração, tá? A ração fica apodrecendo aqui no meio da antipássaro. E na criação de camarão, os camarõezinhos, principalmente na fase de larva e pós-larva, eles ficam presos e acabam morrendo, tá? Por exemplo, lá tá na água, tá encostando na água. Quando você estica, o camarãozinho ele é tão bobo que ele fica preso aqui. Aí você passa depois de uns 2, 3 dias, tá cheio de casca de camarão morto, entendeu? Bacana, gente? Se você precisar de rede antipássaro, tanques, filtros, consultoria, treinamento, sistema de oxigenação, sistema de bombeamento, pré-filtros, ralos, encanamento, tudo você encontra na Brasil Pieces. A gente hoje é uma das empresas mais bem conceituadas dentro e fora do país. Trabalhe com a gente, trabalhe com os melhores. Pode ligar para a gente no 11 2021 5593, no contato arroba brasilpeace.com.br ou entra lá no www.brasilpeace.com.br. Segue a gente, dá uma olhadinha, tem um mapa com todos os nossos projetos. E se quiser mandar um WhatsApp, no 11 94704 8697, tá bom? Valeu, gente, até mais!